Olá pessoal do Love Brasil, hoje eu tô aqui para atender o pedido da Eliana Cardoso e fazer o fim da Hora da Aventura. Para isso a gente vai precisar de uma agulha de crochê e outras agulhas pequenas para usar de suporte, 44 elásticos rosa, 66 azul claro, 19 azul escuro, 43 branco e 9 pretos. Tá? A gente vai começar pelo preto, que é o sapato do fim. Então, eu vou pegar um elástico preto, vou dar três voltas, ó, uma, duas, três. Eu vou ficar com quatro nós na agulha e vou transferir esses quatro nós para dois elásticos pretos. Ó, coloco na ponta da agulha, deslizo esses nozinhos para o meio dos elásticos e coloco a outra ponta dos elásticos na agulha. Eu fiz assim a primeira correntinha e vou partir para a segunda correntinha, que vai ser a meia do nosso bonequinho. Então, são dois elásticos, a gente vai trabalhar sempre com elásticos duplos, tá? Então, ó, coloquei na ponta da agulha, puxei pelo centro e coloquei a outra ponta dos elásticos também na agulha. Então, agora a gente vai pegar a cor que a gente vai fazer a pele para tá fazendo a perna do nosso boneco. Sempre elásticos duplos, eu vou fazer três correntinhas, ó. Uma, duas, três. Fiz as três correntinhas. Agora eu vou começar a perna dos shorts. E o short é em azul escuro, né? Então, uma correntinha, mais duas correntinhas. Uma e outra. Só que agora, essa terceira aqui, a gente já vai estar fazendo, deixando um elástico aqui no meio para servir de conexão com os outros elásticos depois, na lateral da calça dele. Então, eu vou colocar aqui no meio, ó, na agulha, de solto assim mesmo, e aí é que eu fecho, coloco a outra ponta do elástico na agulha. Então, isso aqui vai ser utilizado para fazer aquele reforço, aquele elástico que vai manter as correntinhas do corpo dele juntas, né? Não desmanchar. Tá. Então, agora a gente vai continuar com o azul claro, tá? Sempre duplo. Coloco na ponta da agulha, passo no centro de tudo aqui. E antes de fechar, coloco mais um, ó. Certo? E aí é que eu fecho, aí que eu coloco a outra ponta dos elásticos na agulha. Mais dois. Eu vou fazer cinco correntinhas para camisa. Então, ó, já fiz uma, essa é a segunda. Mesma coisa, vou colocando um elástico na mesma cor no centro aqui. E novamente, terceira correntinha azul clara, mais um no meio. O som pelo celular fica mais fraco do que com coisa. Podia pôr o microfone nele, aí ficava melhor, mas eu já não fiz isso do início. Eu já não fiz isso do início, então não vai dar. Então esquece, não perde tempo. Ah, você vai esperar para depois ir no correio? Oh, meu, aí eu acho que vai ficar tarde. Não tem que avisar o cara lá? Tá bem a imagem? Eu tô achando que tá esquisito. Seis.
Eu acho que vai ficar invertido. Mas tudo bem. Como assim invertido? É que não. Agora eu vou deixar essa parte e vou pegar outra agulha e vou fazer o bracinho. E aí eu vou juntar aqui pra gente continuar a parte da cabeça, tá? Eu vou deixar de lado e com uma outra agulha eu vou pegar a nossa cor do braço, vou colocar na agulha, vou dar uma, duas, três voltas, vou ficar com quatro nozinhos e vou fazer mais uma correntinha de quatro elos. Uma, ó. Puxo assim pra que o nozinho vá bem pro centro dos elásticos. Outra correntinha. Certo? Agora eu vou para a manga da camisa e vão ser mais três correntinhas. Uma, duas e três. Agora essa é a manga, né? E mais o braço do nosso bichinho. Eu vou estar colocando na parte de trás aqui, ó, tá? Eu vou colocar na parte de trás da agulha do crochê aqui, ó. Pronto. Agora eu vou juntar isso tudo utilizando dois elásticos azuis, ó. Aí a gente pode deixar de colocar, não, vamos colocar também aquele que vai ser o nosso reforço, tá? Ó, todos eles com reforço, tá? Opa, daqui, ó, certo? Que aí, à medida que a gente for fazendo as outras colunas, a gente vai enroscando nesses que estão aqui, para que eles não se separem depois e nem que a gente precise fazer uma amarração, que acaba ficando feio no final. Depois eu vou mostrar para vocês como é que fica amarrado e como é que fica feito dessa forma, a diferença, tá? Então agora a gente vai começar a parte branca, ó. Mesma coisa, nós vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5, a gente vai fazer 5 correntinhas, ó. Mesma coisa, vamos estar colocando um elástico branco para estar unindo depois as correntes. Aqui. Quatro. Apenas na quinta é que a gente não vai estar colocando esse elástico solto aqui no meio, tá? Que é o nosso reforço. Porque vai ser a orelhinha dele. Ó, esse é o quarto. Ó, um, dois, três, quatro. Agora é o quinto, que é o nosso, a orelhinha dele. Então, agora eu junto e não vou colocar o reforço. Pego um elástico e puxo aqui, junto as duas pontas dele na agulha e passo uma ponta por dentro da outra para dar um nó. Essa é a orelha do nosso bichinho, tá? Então, a gente fez essa parte, tá? Que é uma das laterais. Agora a gente vai estar começando aqui, ó, fazendo uma coluna aqui. O corpo do nosso bonequinho vão ser quatro colunas, tá? Então a gente vai começar a segunda. A gente vai começar com um elástico azul,
dando três voltas, fazendo uma correntinha, certo? Fazendo uma correntinha, mas antes de fechar, ó, vou tirar aqui. Então, eu fiz uma correntinha, mas antes de colocar essa ponta na agulha, eu vou colocar a agulha por dentro desse elástico que a gente deixou solto aqui, tá? E aí, eu fecho, tá? Agora, o próximo é da cor azul. Eu vou acompanhar direitinho, né? Dois elásticos azuis. Passo aqui pelo meio. Antes de fechar, coloco a agulha por dentro daquele que a gente deixou solto, tá? Esse vai ser o nosso reforço. Então, mais outro da camisa, passo por dentro, coloco a agulha por dentro do reforço e coloco as outras duas pontas do elástico na agulha. E aí é só continuar. Ó, passo por dentro de tudo, coloco a agulha aqui, ó, por dentro do reforço e fecho. Ó, você pode ver que tá ficando bem separado uma coluna da outra. Depois a gente puxa assim, ó, e dá certinho. Então, aqui. Antes de fechar, coloco a agulha por dentro, coloco a outra ponta. E aí é só continuar, ó. Dois elásticos na ponta da agulha, passo aqui no meio, passo por dentro e fecho. Dois elásticos, passo no meio, coloco aqui no reforço e fecho. Novamente. Agora, a gente vai fazer, ó, a gente já chegou no limite do azul, né? A gente já fez as seis correntinhas em azul. A gente vai fazer uma correntinha em branco. Então, é isso. Eu fiz o primeiro branco e vou pegar e vou passar por dentro do reforço branco, o primeiro deles. E aí, é que eu vou pôr as outras duas pontas brancas na agulha. Certo? Só que agora eu não vou continuar em branco, eu vou para o rosa, que é a nossa cor do rosto dele. Vai ser bem rosinha esse meu bichinho, ó. Uma correntinha rosa, passo a agulha por dentro do reforço e pego aqui a outra ponta. Agora eu vou fazer mais uma correntinha rosa. Só que ao invés de pegar o reforço, eu vou pegar o olho, tá? E por aqui no meio. E, bom, eu posso até juntar já aqui, ó. Porque eu faço o olho, ó. Dou uma volta. Um, dois, três. Três voltas, certo? Quatro nozinhos na agulha. E aí eu faço isso, ó. Pronto. Eu passei pro centro o olho, tá? Agora, eu vou pegar mais dois elásticos rosa, tá? Eu vou transferir isso tudo, ó, passa aqui no meio. Ó, no caso do preto, é mais difícil de passar desse jeito. Se eu quiser esticar assim, ó, também fica mais fácil, tá? Aí, passo tudo. E aí, agora, eu vou pular esse branco, que é aquele que eu não usei no de baixo, e vou pegar esse branco que tá aqui por cima, ó. E fechei, tá? Então, eu terminei a parte, certo? Deixa eu ver se eu fiz certo. É, isso mesmo. Aí, agora eu vou fazer mais um último branco. Sem pegar o reforço, tá? E vou pegar mais um branco. E vou passar aqui e dar um nozinho, ó. Segura os dois na agulha, passa um por dentro do outro e puxa. Então, a gente fez a segunda camada. Esse daqui tá sobrando, porque como a gente tem que pôr o elástico preto no meio, ó, eu vou cortar ele
e vou retirar ele daqui, tá? Então, agora a gente vai fazer a terceira corrente aqui, né? Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou puxar esses nossos reforços, ó. Porque senão vai ficar difícil de ver, ó. E assim eu aproximo uma correntinha da outra, ó. Vendo? Aí você vai vendo a forma que vai dando, ó. Tá? Agora, a gente vai começar de novo aqui embaixo, pelos shorts, né? E aí, repetir o procedimento. Então, nós vamos pegar um elástico azul escuro, colocar, dar 3 voltas, fez 4 nozinhos, vamos transferir para um elástico, para uma dupla, né, de elásticos, puxar aqui para ficar meio no meio, e aí a gente vai, aí a gente vai colocar aqui, ó, a agulha por dentro do nosso reforço. Aí começar a cor da camisa. Passa por aqui. Antes de fechar, pego essa outra, o próximo reforço. Tem que tomar cuidado de pegar sempre o próximo, tá? E tá, tem que tomar cuidado para pegar sempre do mesmo jeito. Se você mudar o jeito que você pega o, assim, ó, o que você coloca aqui dentro, se você pegar por trás, de algum outro jeito, vai ficar esquisito. Então, tem que pegar sempre do mesmo jeitinho. Ó. Coloca aqui, antes de fechar, coloca aqui por dentro e nas outras 2 pontas do elástico. Sempre assim. Puxa os 2 elásticos no meio de tudo, passa por dentro do reforço, fecha e continua. Assim, junta, junta. Assim, junta e junta. Junta e junta. Agora a gente vai repetir o que a gente fez aqui, ó. Uma correntinha branca. Coloca dentro do reforço, fecha. Agora 2 correntinhas rosa. Uma correntinha. Pega o reforço, fecha. A outra correntinha não vai ter reforço, vai ter olho. Então, a gente pega aqui, junta, faz o olho, ó, coloca 1, 2, 3. Fiquei com 4 nós. Aí, eu puxo essa alça pra cá, pra que o olho fique no meio da parte rosa. Aí, a gente vai fazer mais um rosa, com 2 elásticos sempre, né? Coloco na ponta da agulha e deslizo o que tem na agulha aqui. Agora, essa daqui, a gente pode pegar esse branco aqui que tá dando sopa e colocar pra cá. E agora, a gente faz mais um branco, que é essa touquinha dele, sei lá eu, né? Fecho e amarro. Pra amarrar, um elástico, passo aqui no meio, junto as 2 pontas e dou um nó. Certo? Então, fizemos a terceira parte. Aí, ó, o nosso reforço tá bem escondidinho, porque ele já tá no final, ó. Vendo? Ó. Mas se eu puxo assim, ó, as colunas vão ficando mais juntinhas, mais pertinho uma da outra, né? Agora, a gente vai começar por essa outra, pela outra perna aqui, tá? Fazer tudo, fazer o bracinho e completar. Então, começando pela perna, a gente vai fazer, vai colocar, vai dar 1, 2, 3 voltas, vai fazer o sapatinho, coloquei, transferi tudo,
aqui. Pronto. Agora eu faço a meinha, certo? É mais uma correntinha, sempre correntinhas. Aí agora a gente vai fazer a perna dele, que são mais três correntinhas. Uma, duas, três. Certo? Aí agora são é o short, que são um, dois, e esse próximo a gente vai pegar, começar a juntar lá, ó. A gente vai pegar aqui, ó, e antes de fechar, a gente vai pegar aqui e vai colocar a agulha por dentro do nosso reforço, que é aquele elástico que a gente usou pra unir, né? Ó, esse daqui. Aí, junta. Aí, eu vou colocar aqui, ó, pelo reforço. E aí, é que eu vou fechar. E aí, agora, eu vou continuar pela camisa. Ó, dois elásticos azuis claros, passei. Antes de fechar, eu enfio aqui no reforço azul e fecho. Mesma coisa. Coloco por dentro do reforço. Fecho. Passo. Reforço. Fecho. Tem hora que o reforço meio que some, ó. Aí eu tenho que vir aqui e encontrar ele, tá? Ó, é esse daqui, ó. Então, eu vou passar por dentro dele, né? E fechar. O reforço, fechei. Tem mais um. Peguei o reforço. E fechei. Essa sétima correntinha é a que gruda o braço. Então, eu vou soltar aqui. Ou eu posso deixar essa agulha de lado. E eu faço o braço, né? Que no caso são quatro correntinhas da cor do da pele. Que no meu caso, como não tenho o pele, foi o rosa mesmo. Uma correntinha, certo? Duas. Três. E quatro. Certo? Agora, três correntinhas da cor da camiseta. Que é a manga da camisa. Uma. Duas e três, certo? Agora a gente vai fazer o seguinte: a gente vai juntar essas duas partes, tá? E eu vou catar. Aí eu vou colocar, ó, eu tô no quinto, no sexto elástico da camisa. Eu vou colocar aqui o nosso braço, né? Vou colocar o braço, ó, certo? E aí é que eu vou puxar dois elásticos para fazer a sétima correntinha da camisa, ó. Assim, vou colocar o reforço e fechar. Ó, vai ficar igual os dois braços.
Agora, a gente continua com a parte branca. Nós vamos fazer sempre igualzinho a essa última carreira aqui. Então, dois elásticos brancos na ponta da agulha, puxo, coloco a agulha por dentro do reforço e fecho, coloco as duas outras pontas do elástico na agulha. Mesma coisa, ó, dois elásticos brancos na agulha, passei tudo aqui no meio, coloquei por dentro do reforço a agulha e coloco os outros elásticos na agulha. Novamente, só que dessa vez eu não vou pegar o reforço, porque ó, eu tô na carreira do olho, o olho eu cortei o reforço, lembra? Aí, mais uma vez, mais uma correntinha branca, só que dessa vez eu tenho o reforço aqui, ó, eu só catar ele, coloquei. Agora mais outro. Opa. Esse a gente fecha sem reforço e a gente faz mais uma, um, dois, três, quatro, cinco. A gente vai fazer o sexto, que vai ser a orelha do nosso bichinho aqui do fim do Hora da Aventura. Tá? Agora é só dar um nozinho. Para dar um nozinho, um elástico, passo, pego as duas pontas, passo uma ponta por dentro da outra e puxo. Aí é só ajeitar o nosso bichinho, ó. Porque o olhinho ficou meio escondido aqui, né, ó. Ó, a gente vai deixar essa parte como sendo a parte da frente, tem que dar uma endireitada, que ele ficou meio desengonçado. Apesar que parece que o desenho também é um pouquinho desengonçado, né? Aí a gente faz o olho aparecer um pouco mais aqui, ó. Tá. Pode usar, inclusive, a agulha para fazer isso, tá? E agora a gente vai pegar um elástico preto para fazer a boca. A gente vai colocar a agulha aqui por dentro, ó. Primeiro é a primeira correntinha de rosa e vai passar aqui, ó, para ir para trás também na mesma posição. Então vou passar o preto aqui, vou juntar as duas pontas dele na agulha e vou dar um nozinho usando a cor rosa, tá? Passei o elástico, passei uma ponta por dentro da outra e dei um nozinho. Aí é só dar uma ajeitada. Uma coisa que eu não contava. Daí é só dar uma ajeitada, esconder esses elásticos aqui, ó, né? Para esconder, você passa por dentro aqui, por trás, cata essa ponta e vai passando aqui por trás. Você pode passar por vários elásticos para estar escondendo esse daqui. E você pode também cortar, se for o caso, tá? Ó, nesse caso da orelha aqui, eu acho que fica melhor se a gente cortar, tá? Do que esconder. Ó, é só tomar cuidado pra não desmanchar de jeito nenhum, né? E pronto. Ó, a diferença que eu falei, ó, tá vendo? Ficou bem certinho as colunas aqui na camisa dele, né? Se você fizer as colunas separadas pra depois dar um nó, ele fica meio desengonçado, ó. Bom, então esse foi o pedido da Eliana Cardoso. Espero que vocês tenham gostado.
Não se esqueçam de curtir, compartilhar e participar dos nossos sorteios. Eu vejo você no próximo vídeo. Bye, bye!